episódio 4, de volta às quadras. Hoje eu vou jogar um torneio com a galera aqui da torcida do Vasco. Oi, Vascão. Oi. Oi, Vascão. Bora, Vascão. Vascão. E lá fui eu me aventurar no campo. O meu habitat natural é o futsal, não tem jeito. Mas eu tentei o que eu pude. Mesmo com treino de futsal, eu tava lá. E com torcida. O zagueiro já me conhecia, então ficou mais difícil. Antigamente eu queria resolver tudo na força. E o tempo vai passando e a gente começa a ver que nem sempre é força. Ter ganho todo o peso que eu ganhei fez com que eu aprendesse a me posicionar melhor e entender que eu teria bem menos oportunidade. E às vezes uma oportunidade é o suficiente. Nem sempre é força. É preciso ter calma e um pouquinho de qualidade. No resumo geral, eu gostei bastante de ter participado. Valeu as movimentações, valeu estar ali no meio da galera, foi muito legal mesmo. Ano que vem eu espero estar bem melhor do que agora, né? Depois do jogo eu fui brincar com as meninas na piscina. Curtimos esse diazão lindo, né, de sol. Bebê, vai brincar, tá? E elas brincaram tanto, como vocês podem ver aqui, o corpo não aguenta, né, levar. E falaram que menina é mais tranquilo. Passamos o dia e eu fui reconhecido por diversas pessoas que me mandaram mensagens positivas, me agradeceram pelo projeto. E foi tudo mais fácil com essa gympack, eu levei a casa praticamente dentro dessa mochila. Foi isso, espero que tenham gostado. E até o próximo vídeo. Vambora!